Thank you.
Thank you.
Hoje tive o privilégio de tocar com nosso irmão Leonardo Augusto, com seu poderoso sax alto. Paz de Deus, irmão Guto. Amém, Moisés, Pai de Deus. Deus abençoe por participar aqui, Amém. Eu abençoe pelo tocar esse convite, fiquei hino. honrado de participar aqui no canal Ah, também. a honra é toda minha. Que Deus abençoe. Paz de Deus a todos. Espero que tenham gostado.